Oi? Oi. Tudo bom? Tudo. Como é que é o seu nome? Matheus. E qual presentinho está aqui na casa de Natal, Matheus? Eu quero uma bola. Uma bola? Uhum. Mas você está obedecendo o papai e mamãe direitinho? Está se comportando? Sim. Você foi um bom menino? Sim. Está estudando? Sim. Como é que você está no colégio? Tá bem. Tá bem? Tá obedecendo a titia? Sim. Fazendo um deverzinho? Uhum. Aí, meus parabéns, muito bom. Então, mandar um beijinho para Papai Noel. Aí, tchau.